Uma outra coisa que eu acho interessante, o indivíduo que chega nesse ponto de lucidez, de clareza, de perceber como que funcionam os ambientes, ver a exata natureza que movimenta os ambientes, que no fundo é exploração para encontrar uma segurança e preenchimento. Tá? Tá todo mundo um explorando o outro no sentido disso, de ter menos medo e de causar um medo e através dessa causa de medo poder aliviar a própria carga de medo. Tá bom. O indivíduo que chega nisso, quem está dominando o sistema, não tem interesse que um indivíduo desse, ele não tem interesse em financiar que um indivíduo que tem essa percepção passe essa percepção para os demais, torne comum essa percepção. Agora, se você tem uma ideia de como manter os indivíduos distraídos, eles investem. Então, no sistema de distração, de entretenimento, os caras vêm e investem se você tiver algo que mantém eles sem pensar, sem observar o exato movimento da estrutura social exploradora. Então, eles não têm interesse... Está sendo explorado. Eles não têm interesse em investir em alguém que traga uma informação que mostre a falta de sentido nesse modelo secularmente compartilhado. Não tem. Agora, se o indivíduo vier com uma ideia de como entreter ainda mais essa sociedade, eles investem. Porque a grande maioria também não está querendo informação, está querendo entretenimento. Ela foi condicionada a buscar entretenimento. E não a informação que liberta. A própria população foi condicionada a buscar entretenimento, distração, não esclarecimento. Então ela não tem o condicionamento de buscar por um esclarecimento que liberta. Distração, entretenimento. Eu não quero mais pensar. Eu não quero pensar. Eu quero relaxar. Quando a pessoa fala, eu quero relaxar, significa que o tempo todo ela está tensa. Se eu estou precisando relaxar, eu vivo mais tensão do que quietude. Então é esse outro ponto. O indivíduo que chega nesse esclarecimento, ele percebe que ele não tem o que fazer com esse esclarecimento dentro da sociedade, porque a sociedade não está querendo isso. Ela não está buscando por isso. É um pensamento sempre. Quando você começa a colocar isso para as pessoas, isso que você vem refletindo e que não é de hoje, você já está refletindo isso com propriedade, com seriedade, você vem fazendo isso em série, não é algo que aconteceu agora. Quando você vai passar essa linha de reflexão sua para pessoas que não têm o costume de refletirem nas coisas, elas estão vivendo no automático... das exigências do ambiente e que ela abraçou para ela mesma por falta de reflexão, essas pessoas viram para você e falam assim, ah, meu, você tá vivendo muito na cabeça, você precisa viver mais no coração. Como se elas vivessem no coração. Não, elas não estão vivendo nem no coração e nem na cabeça. Por isso que fala assim, essa pessoa é desmiolada. Mas é verdade. Elas estão vivendo no automático e não têm nem consciência de que elas estão vivendo no automático. Então elas não vivem nem no coração e nem na cabeça. Elas vivem só dentro de um funcionamento automático daquilo que foi implantado nela. Você pode ver que elas só vivem aquilo. Porque num pouquinho que elas passam a ser refletidas, elas já começam a ter dor. E aí não quer refletir. Então fecha os olhos e vamos. Então elas acham que elas estão vivendo no coração e não na cabeça. E que você está vivendo na cabeça e não no coração. Sendo que você sabe que você não está vivendo também, cara. Porque o que você sente tanto na cabeça como no coração é uma inquietude. Mas pelo menos você está sendo esclarecido de que há uma inquietude aí. A gente sabe. Você tem uma lucidez aí que está aprontando, inclusive, para a falta de lucidez. É uma lucidez que enxerga a própria falta de lucidez.
Agora, o outro está no automático, acha que está lúcido e acha que, inclusive, está vivendo. Não, você tem que viver mais no coração, você está muito na cabeça. Muito na cabeça você. Cara, mas nem na cabeça as pessoas estão. Porque não tem como você chegar nesse coração se pelo menos você não passar para ver essa cabeça, como que ela funciona. Se você não perceber como essa cabeça funciona e perceber que essa cabeça é limitada, essa coisa do coração que eles falam não vai existir de, de fato. Vai existir a ilusão de que você está vivendo no coração. Não está vivendo nem no coração, nem na... E nem na cabeça. Não sabe nem como funciona a própria mente. Não consegue nem ver que a mente que tem não é uma mente dele. É uma mente que foi implantada nele. Para ele pensar do jeito que alguns indivíduos têm interesse que ele pense. Mas é verdade. Você pode ver que as pessoas procuram viver da maneira que eles acham melhor. Que colocaram para ele, que se ele viver daquele jeito vai ser melhor. Melhor para quem? Para quem? Para quem? Para ele. Eles nunca questionam isso. Quem é? Quem é que está puxando as cordinhas? Quem é que está direcionando? Se o indivíduo for sério, ele vai perceber que a mente dele não é dele. É uma mente implantada. Então, gostou do áudio? Gostaria de ter a continuidade dos mesmos? Então, manda um cafezinho pelo Pix para nós aí, vai.